Olá, bom dia a todos os amigos deste canal, Edna Oliva Luz da Gratidão. Como vocês estão? Tudo bem com vocês? Hoje é dia 16 de julho de 2023, nosso domingão na roça. Olha só, gente, eu não sei se vocês se recordam que eu fiz um vídeo desse canteiro, desse milharal. Já faz 2 meses e meio. Deixa eu mostrar direitinho para vocês. Olha o maridão aí. Fala aí, Momô, um pouquinho sobre essa plantação aí, que tem 2 meses e meio já. Olha como é que tá lindo, gente, o milharal. E a gente tá aqui ansiosamente aguardando chuva para não perder nessa plantação. Milho, feijão. Deixa eu mostrar aqui para vocês como tá o pezinho de pimenta de cheiro. Olha ele aí. Vamos ali, vai me dar uma pertinha. Ó, gente, esse aqui é o único pezinho de andu que vingou dos 3 pezinhos que nós gravamos no vídeo passado, há mais de 2 meses. Mas o milharal tá aí, ó, uma bênção. Maridão tá chamando para mostrar algo. Vamos lá, me acompanhe. Mas antes, deixa eu mostrar a florzinha do feijão. Olha só que coisa mais linda, gente. É a florzinha do feijão. Oi, mamô, quer mostrar aqui pra gente? Bora, embaixo, lá, pertinho. Ele quer que a gente veja uma florzinha do feijão em cruz. Olha, dá pra ver? Pinha, moço, eu tô mostrando a pinha aí, ó. Uma única, primeira pinha do pezinho da pinheira, primeira pinha. Ó, gente, a primeira pinha da pinheira aqui dessa casa, E aqui é feijão maduro, na roça. aqui é o feijão maduro, ó. Vamos desbulhar agora para nós comer com galinha da terra. Feijão preto, maduro. Não é feijoada, mas é feijão temperado para comer com a galinha da terra. Valeu, galera. Natureza natural aí, ó. Fundo da casa. A vegetação tá linda, hein, gente? Esse tempinho de frio é uma bênção. Nessa época a gente vê tudo verdinho, verdejante, bonito e brilhante. Aqui é o fundo, a partir do quintal da casa, da roça. Ó, virou um matagal. Vamos cuidar, vamos fazer. Nosso domingo. Não vou acender agora não o fogo, viu? Depois a panela pronta. Nosso domingo na roça hoje começa preparando o fogão a lenha. Já retiramos as cinzas e agora
maridão tá preparando ajeitando a lenha aí para tocar fogo daqui a pouco. E essas madeiras são de queimou? Todo tipo, calumbre branco, pau de rato, carrancudo. Daqui a pouco, meus amigos, isso tudo aqui vai se transformar numa deliciosa galinha caipira e feijão preto verde da roça. Meus amigos, a gente tem tudo aqui que é necessário para a galinhada de hoje e o feijão preto natural da roça. Tomate, pimentão, cúrcuma, alho, cominho, folha de louro, coentro, cebolinha, pimenta de cheiro, tocinho para temperar a galinha, cebolas, cebola roxa, quiabo para botar dentro da galinha, hein? Ficar uma delícia. Ah, tem mais coisa aqui. Ó, galera. Essa folha aqui, moco, mano? Aí o quioiô. Ah, folha de quioiô. E o pepino de cabaço, ó. Depois da galinha cozida, a gente vai ferventar ele e jogar dentro. Tudo aqui da roça, ó. Tudo da roça aí, galera. Beleza? Vamos começar. Mãos à obra. Olha, os temperos estão todos cortadinhos já aqui na panela. Depois bota gravando a galinha. Vamos jogar a galinha, né? Para a nossa... Aqui no a gente vai cozinhar a galinha gorda, velha da terra. Todos os temperos apresentados já estão aí, picadinhos galera. Aqui, ó, preparados. Olha, galera, aí, ó, o sangue dela, para quem gosta. Olha a gordura dela. Olha a gordura que tá na moela. Toda boa. Todo o pé, para quem gosta de morder o pé dela, olha. Depois nós vamos mostrar ela na panela aqui toda já triturada. Tudo completo. Beleza? Tranquilo. Para dar a mão. Vamos botar a galinha da terra no fogo. Vamos meter ela no fogo aqui, viu? Pressão retorta hoje. O segredo é são os gravetinhos, né, amor? É, acender rápido. De pau de rato? Acender rápido. Para acender rápido? De que tipo os gravetinhos que você pega? Qualquer coisa, sendo seco. Gravetinho. Sem madeira seca. Fino. Aí ele pode matar o boi, aí o carneiro. Matar o carneiro, matar o boi. Não, mas largou tudo pra gente comer feijão puro aqui. Tudo no bolinho, na bandida, tá vendo? Eita. Aqui na feijão preto. Maduro. Thank you.
aquele freado, aquele tarde aqui, ó. E é bom. É gostoso demais. Rapaz, vai dar feijão pra pouco, se não ia ser pouco. Galera do canal Luz da Gratidão, estamos aqui, viu? Tirando feijão preto maduro para comer uma galinha da terra. Não é bem feijoada não, mas vai ser feijão maduro temperadinho, com galinha gorda, galera. Beleza? Então, o quiabinho, com o pitinho de cabaça cozinhando, fazendo aqui para o Manoel, que ele gosta de linguiça frita. E aqui é de normalidade, um pouco na brasa. Esse aqui, ó, essa farinha, é feijão. Bom. Nossa, bom dia, um pouquinho de boa tarde, já estamos aí, né? Aqui o almoço na roça aí, esse foi São João, ó. E ó, aqui essa tiragosta aqui pra gente tomar um aí. Fica uma. Aí ó, cervejinha, aqui tem galinha da terra, feijão maduro aqui, ó, nessa outra panela, quiabo, entendeu? Tampa aí a panela aí, tampa aí pra ver a galera. Ver, ó. Aí, galera, tava, galera. Aí, ó, a galinha aí, ó, galinha da terra. Feijão maduro aqui, maduro, ó, feijão maduro aí, ó, beleza, e ali pepino, pepino de cabaça com quiabo, e aqui o sobrinhozinho aí, Ana Lívia e Etô, aí, ó, quiabo ali, aqui, Ana Lívia e Etô aí, aí come, aí gosta de comer mesmo, beleza, galera? Meus amigos, essa área aqui que eu estou mostrando para vocês, plantada com milho, eu gravei a plantação dela 2 meses atrás. Olha como é que ela gostou aqui do campo. Está bem desenvolvida. Agora está precisando de mais uma chuvinha para a gente garantir o milho, né? E o feijão que venha. E vem a chuva. Deixa eu ver se dá pra mostrar as vaginhas, gente, ó. Tá carregado já. Ó, dá pra ver aí?
as vaginhas. Olha ela aí. Dá ali por cima, sai com o pé de pau. Agarra aí por cima, sai com o pé de pau lá. Aliás. Gente, olha o que eu achei aqui no meio do mato. Bonito. Se desenvolvendo aqui escondidinho. Cheiroso. E cheiroso. É um pezinho de manjerona. Vocês conhecem? Manjeroma. Manjeroma. Meu marido está explicando aqui que usa em fumo para fazer torrada de fumo. Curiosidades do nosso passeio de hoje. Cheiro aqui, ó. Porque ele tá assim porque não choveu, né? A folha dele é bem grandona. Ô, gente, aqui, ó. A gente se deparou com um pezinho aqui na estrada de alecrim de boi. O pezão que tô tomando a estrada toda. Só tá maltratado porque não tá chovendo, né? Todo seco. Alecrim de boi. Mas tem umas florzinhas ainda aqui, ó. E como eu não, você já sabe, eu não posso ver uma florzinha que eu tenho que parar para conferir. Alecrim de boi. Mais uma curiosidade do canal Ednoliva Luz da Gratidão. Vamos continuando nosso passeio na roça, hoje dia 16 de julho de 2023. Não. E o maridão do flagrado. Essa florzinha aqui, gente. Um pezinho perdido na estrada de feijão brabo. A florzinha vermelha, que coisinha. Tá aqui na estrada, ó. Continua nossa caminhada.
Amigos, essa é uma raiz de açafrão que meu marido conseguiu na feira aqui da cidade. Ele está preparando essas covinhas para plantar. Dessa aqui, de uma raiz, faz 6 mudas. Acompanhe aí. Olha, maravilha. Tem algum segredo para plantar esse açafrão? Tem experiência ainda, né? Boa sorte aí com essa planta. Mais uma curiosidade aí na roça, meus amigos. Vocês conhecem Carro Santo? É uns pezinhos secos que eu me deparei e não resisti em mostrar para vocês. Meus amigos, estamos nos despedindo deste domingo na roça. Maravilhoso, tranquilo e gostoso, com um almoço muito especial. Se você gostou, por favor, curta, comente e compartilha. Até a próxima. Tchau, tchau, tchau.